Ele era um tampinha, né? Eu digo que o teu, ele, o Frederico apanhou bem, mas vamos ver quem tá em cima. O teu tá em cima hoje. É, por enquanto, eles estão revezando. Você sabe que eu fiquei louco em pensar em comprar um igual do teu, mas... Eu vi aquele dia, você ficou louco. Cara, então, não precisa, né? Então, quando ele fizer um ano, o Frederico, eu vou dar uma festa aqui. É massa. Devia ter festa, né, de cachorro, né? No final de semana falaram que teve. Aqui? É. Aqui? Me falaram que no Réveillon a galera comprou uns champanhes aí, não sei o quê. Tem que ir em São Paulo, né? É. Pô, que legal, vieram, né, pra cá. Ai, que legal. Ei, você tá apanhando hoje. Pelo amor de Deus, Frederico. Dá um matanel nele, vai. Põe ele na...